E aí, pessoal, bem-vindo ao canal Me Gusta Games. E hoje estamos de volta aqui com Zelda Skyward Sword, galera. E vamos dar continuidade à nossa aventura da onde a gente parou. E vamos ver o que vai rolar. Será que se eu voltar aqui agora eu tenho a fadinha lá de novo? Vamos tentar? Mas eu acho que eu já cavei e não vai dar pra cavar de novo, né? Sim, eu achei, seu bomb bag. Obrigado! Mas tem bomba? Não, não tem bomba. Nice, garoto! Bem, essa é a intenção. Pô, vamos ver se tá lá então. Nossa, se a fadinha tivesse ali, hein, cara. Encher tudo minha vida, velho. Isso, seu animal de teta. Cara, quantos tempos será que é nesse Zelda, hein? A gente tá no segundo, acho que esse aqui é o 12º vídeo. 13º vídeo já. Então vocês imaginam, né? Vai ter uns 40, 50 vídeos de Zelda, pode esperar, viu? Ó, dá pra ver daqui, ó. Não, ó. Eu acho que não tem mais. Que é uma pena, velho, que ia ajudar pacas. É, não dá pra me cavar duas vezes. Que pena. Cara, tem hora que você merece a taça, né, Link? Ó, eu acho que eu tenho que tacar a bomba lá. Vamos ver se vai dar certo. Vou voltar ali pro meio. Ah, eu não mudei de área. Pode ver que nem os inimigos renasceram, velho. Aí, beleza. Vamos dar aquela salvada marota. Qualquer problema, estamos aqui, né? Agora, eis a hora. Que eu preciso ir lá. Vamos ver se é aqui. É, só que não, né? Será que eu consigo pegar aquilo lá? Nice, garoto. Tá, eu quero pegar aquilo lá, velho. Peraí. Agora eu posso ir por aqui, né? É isso mesmo. Aê, garoto! Maldito! Você poderia ter morrido já, né? Caraca, velho. Ah, mas de novo, cara. Ai.
Ah, morri. Só tô com a fadinha, né? Essa é minha sorte. Morre, maldito. Só um segundinho, galera. Aê, meu celular tava no toque, tava me incomodando. Pronto. Ó, tem um bichão ali no meio, vocês estão vendo? Ah, diz que tem coraçãozinho aqui. Sabe quando eu vou achar outra fadinha daquela que eu achei aquela hora? Ai, nunca mais. Vamos achar um coração aqui. Quase que ele caiu, mas eu achei. Aqui, vamos ver o que tem aqui. Nada de fadas. Pula aqui. Pula aqui. Mané. Maldito. Sinceramente, eu vou atrás daquele coração dele. Ah, não vou mais, né? Nem precisava de coração. Sou vaza. Vamos entender essa fita aqui. Aquele lá. Beleza, já pode subir. Morre, maldito. Tem uma fadinha aqui, né? Eu ia ficar feliz e contente se tivesse uma fadinha aqui. Porcaria nenhuma. Bom, pelo menos conseguimos o mapa. Nice! Tá, beleza, conseguimos o mapa. E agora? Vamos ver o mapa. Eu tô aqui. Eu já peguei todos os itens, eu tenho que vir aqui. Como que eu faço isso? Cara, não é por nada não, mas não tem lógica não. Ali eu já fui. Aqui eu já fui. Eu sei que eu vou fazer uma cagada. Gigantesca perdendo essa bomba aqui. Não fez porcaria nenhuma. Tá, eu vou fazer o seguinte, eu vou dar uma salvada. Ah, Link, você tá de brincadeira que você pulou aí, né? Caraca, velho.
tem lógica. Cadê meu piloto? Tá aqui. Opa! Será que não tem mais nada? Devia ter, né? Cara, eu fico tanta raiva quando eles me dão essas porcarias, velho. Nada, cara. Nice. Eu acho só que eu gastei meu último negócio ali. Aqui não faz porcaria nenhuma. Precisa dar um jeito de ir pro outro lado, cara. Mas não tô conseguindo. Calma, Link. Só não cai, meu amigo. Caraca, velho, duro que não tem mais bomba. Será que o carinha lá vende bomba pra mim? Vamos lá conversar com ele, quem sabe? Faz sentido, mano. Vamos ver, ó, eu tô aqui, certo? Uma saída aqui que tá com X, eu acho que é onde eu tenho que chegar. Certo? Ah, vou tomar fogo! Caraca, Link! Será que é pra cima ali e eu tô chapando? Tipo, eu tô na entrada do bagulho, tá vendo? Aqui tá aquele negócio lá, mas não é, ó. Thank you.
não faz lógica. Calma aí, que eu vou ter que dar uma olhada aqui, galera. Vamos ver se eu tenho alguma coisa aqui. Deixa eu procurar aqui no... O duro que eu não tenho nada, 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 nada. Aqui, achei onde eu tô, achei onde eu tô. Ah, sei lá eu, velho. Eu não consigo entender. Não dá pra me pular ali. Vamos lançar ele pra lá, vamos ver o que vai ter lá. Tipo assim, não dá pra entender, cara. Ó, aqui é meu caminho certo, certo? Garoto, aqui é o caminho que eu preciso seguir. Mas não é aqui que eu preciso ir. Será que eu consigo acertar esse maluquinho? Mas ele não morre. Vou tentar de novo, velho. Ah, maldito! Tem que ir pra lá, tá vendo? Reto ali, ó. Se eu fosse reto ali, ia estar certinho. Morreu! Não deu nada. Ele é imortal. Não dá pra atravessar. Ah, leque, leque, leque. Temos apenas um negócio. Só se eu tô chapando, o negócio é de pra trás mesmo. Aqui tem uma pá de bomba também, né? Podia estourar isso aqui, né? Tipo, ia ser bem legal se eles estourassem isso aqui.
pra ver o que tem aqui. Eu não consigo subir, né? Deu. Nada que interessa aqui. Aqui também não tem nada. Bom, galera, eu vou tentar descobrir. Putz, velho, eu não fiz porcaria nenhuma. Só peguei um mapa nesse vídeo. Duro do Zelda é isso, cara. Que a gente fica muito tempo preso. Eu vou tentar descobrir o que eu preciso fazer aqui, pessoal. E no próximo vídeo a gente vai voltar aqui e tentar descobrir o que é fazer. Porque eu, não, eu sinceramente, nem imagino o que é fazer. Tô perdidaço, perdidaço, perdidaço. Não imagino mesmo o que é pra fazer. Peguei. Nice. Bom, então é isso. Então, galera, no próximo vídeo eu vou trazer descobrindo o que é pra fazer. E vamos ver o que é. Eu vou ficando por aqui, então, pessoal. Fico. Meu abracinho. Até mais. Foi, pessoal!